Presidentes de federações esportivas puderam conhecer de perto os últimos detalhes do projeto de construção do Centro Olímpico do Piauí. O projeto foi apresentado ao Ministério dos Esportes no início deste ano, pelo deputado federal Osmar Júnior. O Centro Olímpico vai ser dividido em três partes e locais diferentes. A primeira e principal delas será o próprio centro, onde se instalará o ginásio de esportes, quadra, a piscina olímpica, enfim, o aparato principal de um centro olímpico. O segundo vai ser no Parque Piauí, onde hoje é o Centro Social Urbano, que é uma área também muito boa. E a terceira será o centro da UESP, no Pirajá. O Centro Olímpico ainda não tem data para ser inaugurado, mas a previsão é de que até o início de 2012 a obra seja concluída. Existem várias áreas adequadas para isso e a gente está analisando ainda terrenos, não definiu ainda o local para ser esse centro de esportes, mas a gente pretende ter isso até o final dos próximos meses. Para as federações esportivas, a construção do Centro Olímpico representa uma nova e boa fase do esporte piauiense. É muito viável, isso acho que é importante para todas as modalidades esportivas que estão entrando no primeiro momento nesse projeto, do judô, atletismo, natação, badminton, para que possa isso crescer e desenvolver cada vez mais. Na verdade, o Piauí merece muito. Merece tanto que precisamos unir mais forças para que isso aconteça de maneira mais rápida. Ou seja, é bem-vindo, Piauí merece, Piauí tem talento, e os talentos daqui precisam de uma estrutura mais adequada. Pois é, olha, a partir da realização da Olimpiauí no mês de junho, há uma série de consequências. Essa é uma delas, construção de um centro olímpico, que é necessário para que a gente tenha aumentado a prática do esporte, que é fundamental para o desenvolvimento de qualquer povo. Olha só, vamos lá, pé de ferro.